Para a estreia do segundo encontro mundial dos Amigos de Jesus Cristo com Chico Xavier e sua obra espírita cristã, no dia 10 de outubro em Pedro Leopoldo, teremos a honra de receber Eugênio Eustáquio, às 11 horas, com o tema Chico Xavier, Transcendência da Ciência da Vida. Às 17 horas, mesa redonda com José Eustáquio Machado, Ana Maria Machado, Bárbara Valesca Silva, Maria Marta Xavier e Dalva Rocha Lucíola, com o tema Naquele Tempo com Chico Xavier. Para encerrar o primeiro dia, teremos às 20 horas John Hartley, com o tema Pensamentos de Luz com Chico Xavier. A transmissão será feita pelo canal TV Saber Espiritismo no YouTube. Participe deste encontro. Você é nosso convidado.